capaz de morder ali, cheio de espinho daquele jeito? Não. Não, então eles servem pra proteger a árvore. Diga, quem foi que me chamou? Já esqueceu. Olha só, gente, essa rápido. Folha, como ela tá. Tipo o esqueleto dela. Bichinho, ó, já comeu todinho. Não, o bichinho já foi comeu toda a folha. Ela parece esqueleto. Vai passando aí pra trás e vamos andando. Vai, gente. Bom, avisa aí, tem ninguém encostando nessa planta aqui, porque tem... Vai passando pra trás. Tá cansado aquele... Ah, tá caminhando. Vou pegar. Tipo, é, veneno animal. Usava esse espinhozinho, passava na barriga do sapo, venenoso, né? No veneno do sapo, colocava na zarabatana, soprava. Até hoje eles pegam animais assim, usando zarabatana, tá bom? É uma lagarta, mas a gente não pode pôr a mão nela porque ela queima. Esses pelinhos dela, eles fazem mal pra gente, aí faz queimadura, tá? Mas já foi queimada, ela ficou vomitando, ficou até enterrada. É, faz muito mal essa... Não podem encostar em nada, tá bom? Vamos lá. Que é o pé. Porque nós estamos protegidos com tudo isso, senão não fugia. Aqui tem uma lagarta. Cuidado para não escorregar. Ainda não vou aproveitar o vestido. Antes, cola derrapante. O Eduardo tá com desse. O quê? Desse aí que você acabou de falar. Cola derrapante. Aí eu sonhei que eu acordei. Saí pra escola. Fui, tava voltando para lá pro carro. Colocava aí, fogo. A professora perguntou quanto tempo. Você lembra? Quanto tempo atrás? 100 anos já, por aí. Muito tempo. Muito, muito, muito tempo mesmo. Certo? E aí eles vendiam o carvão. Vocês estão vendo que aqui a vegetação está um pouquinho diferente? Sim. A gente imagina que provavelmente aqui antes não tinha árvore. Eles devem ter cortado tudo para fazer carvão. E depois armazenavam... É uma samambaia. Armazenava o carvão aqui mesmo. Tem um bicho aqui. Oi. Tem um bicho aqui. É um grilinho. Tem gente que chama ele de outra coisa. Esqueci o nome agora. É, grilo verde. Não, louva a Deus. Tem gente que louva a Deus. Tem no fundo. Eu ia falar outra coisa. Ah, lembrei. Oi. Mas é assim, curioso. Por que elas é redondinho assim? Tipo que nem ossa. Samambaia. Samambaia não tem, é uma samambaia. Samambaia, eu vou contar uma coisa pra vocês. A gente não falou aí embaixo que todas as plantas elas têm frutinhos igual a barriguinha da mãe da gente? A samambaia não.
A samambaia, ela é uma gimnosperma e aí ela se reproduz por esporos, umas bolinhas. E aqui dentro tá cheio. Quando chover, ela vai abrir pra poder esparramar. Ah, é por causa que ela... Essa aqui, então, tem vários tipos de samambaia, né? Tem vários tipos de samambaia. Por causa que... Ó, essa aqui é uma samambaia, eu acho. Agora imagina ter uma cobra aqui. Samambaia, é tipo samambaia. Existe uma do chão. Pessoal, vocês estão vendo que aqui a trilha fica um pouquinho maior? Sim. A gente acredita que por aqui passavam carroças. Com o carvão, carregando o carvão para levar lá pela ladeira. É um líquen. Ó, a Pro tá mostrando um líquen aqui, ó. Nossa, tá bem concentrado. Tem uma bolinha. Municipal. Isso daqui chama gavinha. Isso aqui? Raladinho. É municipalzinho. Aqui. É hipócrita. É a espiral do caderno. É a mesma coisa. É gavinha. Isso chama gavinha. São as árvores que são trepadeiras, que gostam de subir nas coisas porque elas gostam de luz. Elas desenvolveram aí essas garrinhas. Que chama gavinha. Mas isso aí serve só para se segurar. Não suga nada. Tá? Ela usa outra planta só como suporte. Vou mandar um pouquinho. Não só das bromélias, existe um outro mundo, dizem que é quase um berçário. Porque vocês conseguem ver que ela faz tipo um copinho, ó, ali, ó. São várias folhas saindo e em cima fica um copinho. Fica um buraquinho ali. Não sei se dá pra vocês verem, mas dá pra imaginar mais ou menos. As folhas estão saindo lá pra fora, não estão? Ali dentro fica um copinho e junta água. E aí ficam vários ovinhos de insetos. Então a bromélia é como se fosse um berçário. Vários ovinhos estão se desenvolvendo ali, certo? Aí, oi. Acho que eu sei onde esse lugar vai dar. Você sabe? Acho que eu sei. Vamos ver. Então. Negocinho. Olha, raio, isso aqui não dá. Oi? Não põe o dedo. Não põe o dedo. Ó, a professora tinha me perguntado, pessoal, tá acabando. Calma, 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 que tá acabando. A professora tinha me perguntado se eu sabia qual era a árvore mais velha aqui. Essa árvore aqui, ó, tá vendo? Bem grossa. Ela é um cedro. E tem aquele negócio vermelhinho lá. Isso, ela tá cheia de líquen, cheia de bromélias. Ela é um cedro. Eles usavam o cedro para fazer carvão, para fazer móveis. Só que esse aqui se salvou. E a gente vai ter que colocar aqui. Ó, geração em geração. A samambaia são da época do dinossauro. Quando os dinossauros estavam aqui, só tinha samambaia. E aí depois vieram outras árvores. Uma toca. De quê? Certo? Não sei, pode ser de tatu. Não tá em cobra. É longe. Tá escuro. Vamos andando? Toda essa coisa aí. Oh! Eu acho que a gente não vai ver assim, a decorrer da trilha, a gente não vai ver nenhuma cobra de longe. Eu acho que não, ó, porque quando a gente anda, a gente faz barulho. Vocês lembram que eu contei que a cobra ela tem uma audição muito boa? Ela sente as vibrações dos nossos pés. Ela sente o calor. Então ela sabe que a gente tá por aqui. Ela não vai passar aqui na trilha, porque ela sabe que a gente tá aqui. Ela é espertinha. Certo? A gente tá na casa dos bichos. Aqui eles vão tudo se esconder. Certo? Aqui vai ser difícil mesmo a gente ver bicho. Passarinho. Passarinho. Aqui vai assim, ó. Ó uma outra lagarta aqui, ó. Não põe a mão. Não põe a mão. Só pra vocês verem o bichinho. Bota fogo. Ela tá paradinha, acho que ela tá com medo. Não põe a mão no corrimão. Por a mão, né? Porque aqui é cheio. Uma mão por a mão. Não corre! Não corre! Olha essa lagartinha! Não põe a mão! Olha que lindo! Nossa, dá pra ver daqui! Ó, vai todo mundo pra trás agora, pra ninguém encostar nela.
Vocês lembram que a Lana contou pra vocês sobre as nascentes? Explicou tudo pra vocês sobre as nascentes? Sim. Sim. Atrás desse muro aqui, dessa caixa, tem uma nascente. Essa nascente, ela vai desaguar lá na represa. Vocês passaram pela represa quando vocês vieram de ônibus, não vieram? Sim. Ela vai descer por aqui, ó. Tem alguns canos que levam ela até lá na represa. Certo? Certo. Então vamos... Cuidado com ela. O que mais que eu vou comer? Eu vou comer salgadinho, torta de frango. Nada. Como? Nada? Nossa, eu não vou comer.